Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. A paz do Senhor, igreja. A paz do Senhor, meu irmão, que está aí no seu lar, dentro da sua casa. Nós vamos começar mais este culto. E eu creio que Deus há de te abençoar. Eu creio que Deus tem uma palavra para a tua vida. Eu creio que Deus tem uma palavra de vitória para a tua casa, para a tua família. E hoje é dia de nós adorarmos ao Senhor. É dia de nós bendizermos o nome do Senhor. Vamos orar ao Senhor, todas as suas cabeças. Nós vamos estar falando com Deus nessa noite. Amado e grandioso Deus, Pai querido, Pai celestial, Deus de poder e glória, nessa noite nós estamos aqui reunidos na tua presença, Senhor, para te adorar, para te bendizer, para te exaltar o teu santo nome. Senhor, que o Senhor venha operar grandiosamente nessa noite. Senhor, que vidas venham ser tocadas através da tua palavra. Nós viemos aqui te exaltar, Senhor. Nós viemos aqui te bendizer. Pai, os dias são difíceis, mas o Senhor também está nos dias difíceis. Os dias são de angústia, são de choro, mas o Senhor também está presente no dia de choro, no dia de angústia, porque o Senhor é nosso refúgio, porque o Senhor é nosso baluarte, porque o Senhor é nosso ponto forte. Pai, em nome de Jesus Cristo, toda adoração nessa noite, todo louvor, toda súplica, toda oração venha ser para a glória do teu santo nome. Fala conosco, através dos louvores, através das palavras, em nome de Jesus Cristo. Nós viemos te exaltar, Pai, em nome de Jesus Cristo. Nós te agradecemos, em nome de Jesus. Amém, irmãos? Vamos deixar um versículo inicial para a meditação da igreja. O Evangelho de Lucas, no capítulo 11 e no versículo 34. Evangelho de Lucas, no capítulo 11 e no versículo 34. Diz assim a palavra de Deus: os olhos são a candeia do corpo. Quando os seus olhos forem bons, igualmente todo o seu corpo estará cheio de luz. Mas quando forem maus, igualmente o seu corpo estará cheio de trevas. Portanto, cuidado, para que a luz que está em seu interior não seja trevas. Amém, irmãos? Jesus está dizendo uma palavra aqui para nós, que a candeia do corpo é os olhos. Se os nossos olhos forem bons, todo o nosso corpo terá luz. E se os nossos olhos forem maus, o nosso corpo será trevas. Isso nos faz, irmãos, tomar uma posição de olhar as coisas com o olhar de Jesus. Como é que você está enxergando a situação do seu dia a dia? Como é que você está vivendo? Como é que você está se deparando com o problema no dia a
nossos corações. Fique ligado na palavra. Deus tem uma palavra para a tua vida nessa noite, em nome do Senhor Jesus. E daqui a pouco nós vamos estar fazendo uma oração em favor da sua família, em favor da sua casa. Deus abençoe, em nome de Jesus. Glória a Deus. Cumprimentando a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Jesus tem uma palavra de Deus para a sua vida. Deus tem uma palavra para você hoje, nessa noite. Creio que Deus vai te levantar nessa noite, porque Jesus quer que você viva milagres na presença dEle. Jesus quer que você viva o sobrenatural que Deus tem. Jesus quer que você viva a obra de Deus. E a partir dessa noite, Jesus vai te despertar a começar a viver aquilo que Ele tem para a sua vida. Em nome de Jesus, vou estar lendo aqui na palavra de Deus, em Marcos, capítulo 6, no versículo 45. Capítulo 6, versículo 45. E a palavra de Deus nos diz o seguinte: logo a seguir, Jesus fez com que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante dele para o outro lado, para Betsaida, enquanto ele despedia a multidão. E tendo-os despedido, ele subiu ao monte para orar. Ao cair da tarde, o barco estava no meio do mar e Jesus estava sozinho em terra. De madrugada, vendo que os discípulos remavam com dificuldade, porque o vento lhes era contrário, Jesus foi até onde eles estavam e andando sobre o mar, e queria passar adiante deles. Eles, porém, vendo andar sobre o mar, pensaram: trata-se de um fantasma, e gritaram, pois todos viram Jesus e ficaram apavorados. Mas Jesus imediatamente falou com eles e disse: coragem, sou eu, não tenha medo. Então subiu no barco para estar com eles, e o vento cessou. Ficaram totalmente perplexos, porque não haviam compreendido o milagre dos pães, porque o coração deles estava endurecido. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. A palavra de Deus vai nos dizer que Jesus, ali despedindo da multidão, um pouco depois dele fazer o milagre da multiplicação dos pães, Jesus, ele vai dar uma ordem aos discípulos. E a ordem de Jesus aos discípulos é o seguinte: vocês vão pegar o barco e vão atravessar para o outro lado, vai para outra banda do mar. E Jesus, dando essa ordem e já se despedindo da multidão, ele se separa para orar. Ele sobe ao monte, e a palavra diz: para orar à parte. Aleluia. Jesus sobe. E o que eu já entendo com essa palavra é que tem momentos que, mesmo com pessoas do seu lado, você tem que se separar, porque tem momentos que nós temos que ter um particular com Deus. Tem momentos que nós temos que ter, aleluia, o nosso secreto com o Pai. Jesus entendia isso, e ele manda os discípulos se afastarem, manda os discípulos pegarem o barco e ir para o outro lado, porque ele queria orar em particular com o Senhor. A palavra vai nos dizer que os discípulos então obedecem o mandamento do Senhor. Eles pegam o barco e então começam a atravessar o mar. E a palavra vai nos dizer que eles se deparam com uma cena que eles não estavam esperando. Um vento contrário vinha diante deles, e as ondas, como eram fortes, começaram a açoitar o barco, e esses açoites fizeram que o barco fosse para o meio do mar. A palavra nos diz que enquanto Jesus orava, enquanto Jesus clamava a Deus na madrugada, sabendo ele que os discípulos estavam com dificuldade de remar, ele então decide: eu vou até os meus discípulos. E a palavra de Deus nos diz que Jesus, ele começa então a andar sobre o mar e ir adiante dos discípulos.
Mas a palavra vai nos dizer que os discípulos, vendo que Jesus está vindo, andando sobre os mares, eles se assustam e eles se apavoram e eles começam a gritar: é um fantasma. Mas a palavra de Deus vai nos dizer que Jesus, naquele momento, em alta voz, fala: coragem, tem de bom ânimo, sou eu. Aleluia. Glória a Deus. Jesus estava orando. Os discípulos estavam obedecendo a ordem do Senhor. E enquanto o vento contrário vinha, Jesus já sabia que esse vento estava açoitando o barco dos discípulos. O que Deus quer te dizer é o seguinte: tu pode estar com dificuldade de remar, tu pode estar com dificuldade de pegar o mar e obedecer, aleluia, aquilo que o Senhor falou para você fazer. Tu pode estar com dificuldade, aleluia, numa certa situação a qual o Senhor pediu para você fazer, mas nesse momento Jesus está dizendo: eu estou sabendo de tudo, eu estou vendo tudo, eu estou contigo. E enquanto os discípulos estavam ali com dificuldade de remar, a palavra de Deus nos diz que Jesus então vai ao encontro deles. E a palavra vai nos dizer que os discípulos se assustam. Glória a Deus. Jesus então vira para eles e fala: tem de bom ânimo, sou eu. E na mesma hora Pedro se levanta e fala: Senhor, se és tu mesmo, manda que eu vá ter contigo por cima das águas. E o que chama a atenção é que só Pedro se levanta. Os discípulos estavam juntos, mas só Pedro se levanta. E o que Deus falou comigo, que Deus quer falar para a igreja hoje é o seguinte: se você não se levantar, vai ter um que vai se levantar. Vai ter um que vai ter coragem de se levantar, aleluia, e querer viver milagre, e querer viver, aleluia, aquilo que o Senhor tem para a vida dele. Enquanto os discípulos estavam apavorados, Pedro se levanta e falou para o Senhor: Senhor, se és tu mesmo, eu também quero andar sobre as águas, deixa eu ir até você. Jesus, naquele momento, em alta voz, ele responde: Pedro, pode vir. Então a palavra vai nos dizer que Jesus, que Pedro, ele começa a andar sobre as águas. O que Jesus falou comigo é o seguinte: aleluia, tem momentos que nós estamos no barco e o vento contrário vem e as ondas vêm açoitando o nosso barco. E quando Jesus aparece na situação, quando Jesus chega no problema, quando Jesus chega no vento contrário, em vez de nós nos levantarmos e ir até o Senhor, nós ficamos no barco sentados. E enquanto nós estamos sentados, um sempre vai se levantar para querer viver aquilo que o Senhor tem. E enquanto nós estivermos sentados no barco, a única coisa que nós vamos poder fazer é olhar o milagre acontecendo na vida do próximo, na vida daquele que teve coragem de se levantar. Jesus veio para todos, a graça é para todos. Só que Jesus, aleluia, um dia chama Josué, e Josué desanimado, ele fala: Josué, não te mandei tu ir, tem de bom ânimo, se levanta, não te espantes, não tenhas medo, porque eu sou contigo. Ali naquele momento todo mundo estava espantado, mas Pedro se levanta. E o que me chama a atenção é que quando Pedro levanta, ele fala: Senhor, se és tu mesmo, manda eu ir até contigo. Esse se és tu mesmo é um sinal de dúvida, é um sinal que Pedro estava com uma dúvida: se é o Senhor ou não, deixa eu ir contigo. Mas quando o Senhor fala: Pedro, vem, Pedro ele começa a andar sobre as águas. Ele começa a entender que quando o Senhor responde para Pedro, ele já não duvida mais, ele já começa a agir, porque ele ouviu a voz. E quando Pedro ouve a voz, ele só foca na voz e no mandamento que Jesus tinha falado. Jesus fala para Pedro: Pedro, vem. Então Pedro começa a sair do barco e a andar sobre as águas.
E enquanto Pedro está andando sobre as águas, a palavra não fala que o vento tinha cessado ou que as ondas tinham parado de bater. Ao contrário, a palavra nos diz que o vento ainda era forte e que as ondas ainda estavam açoitando. A diferença é que Pedro já não estava mais em cima do barco, aonde era seguro. Pedro agora estava andando no mar, no meio do vento, no meio das ondas. Só que a palavra vai dizer que Pedro, ele temeu, ele teve medo. E então Pedro começa a afundar. A palavra vai nos dizer que naquele momento, Pedro em alta voz começa a clamar o Senhor. Senhor, me ajuda, Senhor, socorro. Aleluia. O que me chamou a atenção e o que o Senhor falou comigo foi o seguinte: presta atenção nesse momento em que Pedro começa a afundar. Em vez de Pedro olhar para trás, aonde ele estava, que era em cima do barco, aonde era seguro, em vez de Pedro pensar em retornar para o barco, Pedro ergue a tua voz e fala: Senhor, me ajuda. Senhor, socorro. Senhor, eu saí do barco que era seguro e agora eu estou afundando aqui no meio do mar. Eu poderia voltar, poderia pensar: vou voltar para onde é seguro, vou voltar de onde Deus me tirou, vou voltar de onde Deus me levantou. Mas Pedro fez diferente. Pedro começa a clamar ao Senhor. E a palavra vai nos dizer que o Senhor só estende as mãos e começa a levantar Pedro. O que Deus falou comigo foi o seguinte: enquanto Pedro estava andando sobre as águas, enquanto Pedro estava se aproximando do Senhor, o Senhor também se aproximava de Pedro. Porque a palavra de Deus nos diz: se achegai-vos a Deus, e Deus se achegará a vós. Então, enquanto Pedro estava andando sobre o mar, Jesus estava vindo para perto dele. Jesus sabe a sua capacidade. Jesus sabe o que tu pode enfrentar ou o que tu não pode enfrentar. Jesus sabe o que tu teme, o que tu tem medo e o que tu não é capaz de fazer. É por isso que quando vem uma grande tempestade, quando vem um grande vento, quando vem uma forte situação contrária contra a sua vida, Jesus ele não só te dá a capacidade para andar sobre as águas, como está ali do lado. Por quê? Porque se tu fraquejar, ele te estende a mão. A palavra vai nos dizer, aleluia, que Jesus então estende a mão para Pedro. Então levanta Pedro. E o que Deus falou comigo foi o seguinte: se tu passares pelo fogo, ele não te queimarás. E se tu passares pelas águas, ela não te submergirão. Como assim, noiva? Pedro estava afundando, mas a palavra não diz que Pedro afundou. A palavra diz que Pedro estava afundando. Mas enquanto Pedro clamava ao Senhor, Jesus estava ao lado, pronto para estender a mão para Pedro. E quando Jesus o levanta, Jesus não deixa Pedro afundar. O que eu quero dizer é que Deus, Ele é contigo nessa situação. Deus, Ele é contigo nesse vento contrário, nesse problema. Mas o que Deus quer é que você se levanta para viver o milagre que Deus tem para a sua vida. Para mandar lá cantar a área. Porque muitas vezes nós nos acovardamos. Nós queremos viver milagre, nós queremos viver a libertação, nós queremos viver a cura, nós queremos viver as bênçãos do Senhor, nós queremos ser usados na casa do Pai, mas não estamos dispostos a pagar o preço que deve ser pago para que tudo isso aconteça na nossa vida. Como assim, irmão Ivan? Enquanto Pedro estava andando sobre as águas, o vento ainda estava batendo, o vento ainda estava contrário. Ou seja, o problema ainda não tinha saído. Mas mesmo com o problema ali, Pedro estava andando sobre as águas. O que Deus está dizendo é o seguinte:
Enquanto tu se colocar de pé e levantar e fazer aquilo que eu mandar, e estiver disposto a participar da minha obra, não importa o vento que vir, se vir do lado direito ou do esquerdo, 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não será atingido, porque Deus é contigo. Então não se acomode a ficar dentro do barco. Não fica só esperando o milagre acontecer. Não fica só esperando Jesus acalmar o vento. Mas se Jesus mandar você andar sobre as águas, qual vai ser a atitude sua nessa noite? Se Jesus mandar você enfrentar o problema, qual vai ser a tua atitude nessa noite? Se Jesus vir para você e falar, você tem capacidade para ir à frente, qual vai ser a tua atitude nessa noite? O que Jesus está dizendo é o seguinte: eu te dou capacidade hoje para enfrentar tudo que for contrário contra a tua vida. Eu te dou força suficiente para você enfrentar toda e qualquer situação. Mas Senhor, está difícil, estou contigo. Mas Senhor, está complicado, estou contigo. Mas Senhor, não está dando certo, eu estou contigo. Senhor, eu estou afundando, estou contigo. Começa a acalmar o Senhor na situação. Começa a acalmar o Senhor, aleluia, quando o vento for ao contrário. Porque Deus, Ele não desampara o teu povo. Deus não desampara o justo. E a partir dessa noite, Jesus vai te mostrar que você não é só capaz, mas é capaz de andar pelos problemas. Essa crise não vai te matar, a tempestade não vai te matar, o vento não vai te matar, porque tu és escolhido de Deus. Enquanto tu estiver na posição e obedecendo o que o Senhor te manda, pode ter certeza que Ele é contigo. Quando Jesus levanta Pedro, Ele vira para Pedro e fala: homem de pequena fé, por que duvidaste? E então a palavra vai nos dizer que quando Jesus pisa no barco com Pedro, a tempestade se acalma. Tem momentos na nossa vida que nós estamos no meio da tempestade, mas o Senhor está conosco. Tem momentos na nossa vida que nós estamos no meio, aleluia, da prova, mas o Senhor está conosco. E enquanto o Senhor estiver comigo, enquanto o Senhor estiver contigo, tu não afunda, tu não perde, tu não desanima, tu não se entristece. Enquanto o Senhor estiver comigo, enquanto o Senhor estiver contigo, tu não cai, porque Deus está ali. Pedro andou sobre as águas para ir até Jesus, e Pedro andou sobre as águas para voltar para o barco. E a palavra vai dizer que aqueles discípulos que estavam no barco, eles se levantam e exaltando o Senhor, eles dizem: Ele é verdadeiramente o Filho de Deus. Jesus estava andando sobre as águas exatamente para mostrar para os discípulos a sua divindade, que exatamente Ele era o Filho de Deus. E tu tem um Pai que não é qualquer homem. Tu serve o Senhor que não é qualquer pessoa. Tu serve o Senhor que é poderoso, que é Filho de Deus. Tu serve o Senhor que tem o controle da situação nas mãos dEle. Então se levanta nessa noite, porque Jesus quer que você comece a viver milagres e não só fique sentado vendo acontecer. Mas o Jesus está dizendo: se você quer viver a cura, se você quer viver a libertação, se você quer viver o milagre que tu tanto espera, se levanta. Como assim levanta? Se levanta em oração, se levanta em jejum, se levanta em palavra. Começa a se levantar, a buscar o Senhor. Porque quando Jesus fala que Pedro saiu andando sobre as águas, Jesus estava querendo dizer, aleluia,
Começa a orar, começa a buscar o Senhor, começa a ler a palavra de Deus, começa a crer, porque os sinais seguirão aqueles que creem. E se você crer nessa noite, essa palavra vai te levantar e você vai começar a andar sobre as águas. Tu vai começar a viver o sobrenatural do Senhor, tu vai começar a viver milagres, tu vai começar a ver a tua casa mudar, tu vai começar a ver a tua vida mudar, tu vai começar a ver, aleluia, os milagres que Deus tem para a sua vida, as promessas que Deus tem para a sua vida começar a acontecer. E tudo isso porque tu teve coragem de se levantar, aleluia, e atender aquilo que o Senhor tem para a sua vida. Glória a Deus. Então, se você se levantou nessa noite, volta para a casa do Senhor. Aleluia. Se você está fraco nessa noite, se fortalece e levanta. Aleluia. Se você está desanimado, se anima, porque o Senhor é contigo. Oh, glória. Se você está desesperado, não tenhas medo, porque é o Senhor que vai diante de você e contra essa situação contrária. Aleluia. Fica com essas palavras. Foi isso que Deus falou comigo. E creio que Deus falou contigo nessa noite. Deus vai mudar a sua vida. E você vai começar a viver milagre na presença do Senhor. Amém? Vamos estar louvando mais uma vez no Senhor Jesus. Oh, glória. Louvado seja o nome do Senhor. Levante-se. Em nome de Jesus, levante-se. Levante-se. O vento balançou meu barco, mestre. Estou à beira de um naufrágio, mestre. Será que não vê? Será que eu vou perecer? Eu sei que não estou só, e já posso ver que amanhã vai ser bem melhor. Só porque estás comigo eu posso amar. Eu não acredito, eu não vou naufragar. Só porque
Eu estou aqui, Senhor, na tua presença. Eu quero te render glória, adoração, todo louvor, porque tu és digno de ser adorado, tu és digno de ser exaltado. Pai, em nome de Jesus Cristo.